Olhando o que aí, Lucas? Sua foto, viu? Ei, postei um pedaço, viu? Ficou linda. Tá fazendo o quê? Dá uma olhadinha na minha foto, vá. Pela valorizada. Querido. Sei que você vai. Eu sei que você... Vocês acham? Lucas, você acha que eles vão? Você acha que ele deu uma ordem, menino? Uma foto eu sozinho, quero tanto que bom, viu? Ah, tá tão bonitinho. A gente já tava lembrando aqui quando os meninos dividiam a roupa comigo, lembra, Carlinhos? Lembro. E eu, como é bom isso ter passado, né? Agora eu sei, você vai ter que dividir com a gente. Eu disse aí, eu não sei, né? Não sei, só que não dá, né, querido? Porque a sua cabeça é imensa. O que uma gola passa aí vai estar estolosada toda. Bora, minha filha, vamos. Isso, chega. Isso. Você se abaixa. Choveu. Pessoal, o que? Mudou pra São Paulo e vem bater aqui não pra dar uma olhada como é que tá a casa, hein? Menino. Cai uma carninha, viu, querido? Bem passada no ponto. Tá chegando. Ó. Ótimo. E aí, hein, doida? Tô aqui trabalhando, né? A vida não é fácil, né, filho? Não tem empregada. Tô sabendo que tá com novos amigos lá pra bandido, não sei da onde, do Mickey, né? Bom saber. Arrumei um, só vou lá. Vim buscar o que é meu, né, querido? Vamos dizendo, bata o real pra ele, viu? Que é meu, boi no lambe não, Mickey nenhum. Toda vez que eu vejo essas duas luzes fortes juntas aqui, ó. Você lembra da vez que a gente correu atrás do Rodrigo Faro, né? Eu vi ele de boné, assim, com casaco, correr atrás dele. Eu disse, Lucas, vai tirar uma foto com o Rodrigo. Você disse bem assim, disse, preto, burra atrás do Rodrigo. Se o Rodrigo disser que não vai tirar foto, aí você volta. Se segue sim, a gente vem. Aham. Amigo, ó, eu boto o telefone pra você, é pra isso, ó. Olha a luz, ó. Bora! Já vem pra comer, já vem pra comer. Agora sim, pela primeira vez na minha vida que eu vejo comida assim na casa do Simão. Pra acreditar? É, graças a Deus, ei, tava na hora, né? Amigo, é sempre uma dificuldade, mano. Eu quero gravar até você. É dieta. É a dieta da lua, ela só come quando tá a lua cheia. Não, meu filho, ela só não come a lua, né, querido? É por causa do tamanho. Entendeu? Né? Se alimente, meu filho, se alimente. Né? Isso é só porque você veio, você e Vera, porque quando eu venho. Né? A outra botou um lençol em cima. Acostumado, imagina. Cara, tá aí, hein, coleguinha. Ei, você come pra caceta, viu, minha irmã? Você quer morrer de fome. Não, meu, na moral, você. Ei, você come pra caceta, tá doida, mano? Que isso, meu irmão? Passou 5 picanhas. Tá doido, mas peguei um pedaço de carne agora. Porque ela... E outra. E outra, a bicha não sai nem do balcão, doido. Ei, a bicha não sai nem perto da churrasqueira. Chegou a... na. Olha que bicha bandida, mulher. Tu acredita? Me defamando. Uma coisa eu vou dizer, viu, Mara? Você tem que conversar mais com suas filhas aí pra ter mais esse tipo de coisa aqui. Porque assim, a primeira vez que eu vou comer bem na casa da Simone é hoje, minha filha. Ah, é? É. Ah, meu filho, se você vier cedinha rabada, carne cozida, arroz, feijão. Mas rabo de quê, Mara? Amanhã tem feijoada. Mas... Rabo de boi. Eu gosto tanto de um rabo. Tem nenhuma coisa pra desentalar, pelo menos. Porque ele vai esperar eu morrer pra trazer uma água, um suco. Eu tô aqui de hoje com cuscuz, já tá aqui, eu batendo aqui, na... dando uma de doida. Na hora que comer cuscuz. Ô, minha filha, pelo amor de Deus, botou só. Ela disse bem assim, era uma coisinha molhada, ela disse manteiga, botou aqui a manteiga. Mas não tem nada pra desentalar aqui, não, mas pelo amor. Você é malzinha. Ela é malzinha, ela tem, né? Ela... Eu dei uma cadeira pro soco aí, gritando. Era pra ser brincadeira. Entendeu? É só pra fingir. Eu esqueci de ensaiar. Até o cuspis que eu ia jogar no joguinho, tá lei, pô. É, enquanto tu tá instalado, tá cá com o meu resto, ó. Desde aí, o tanto cuspis tá aí, assim, tupando, né? Coisa. O outro aqui, já está aqui, não envelhece nunca, né? Você faz o quê? Isso plastifica, é? É. Eu fico bicho, eu também. Me dá uma entrevista, senta aqui. Sim, claro. Ah, eu vou entrevistar ele. Simone, eu vou entrevistar o Rodrigo Fago. Vou sentar aqui. Não é só um negócio pra tirar o cuscuz do dentro, pelo amor de Deus, uma água. Já peguei aqui, ó. Uma coisa. Vamos montar um cenário aqui. Talk show. Toma. Vamos fazer. Toma. Talk show. Pega aí, mano. Coca-Colazinha, me dê. Não é Coca-Cola, não. Mas deixa eu pegar. Vamos, pega aí. A Coca-Cola para de me patrocinar, não tem mais. Me dê, mulher. Isso é tubaína, né? Não é tubaína? É tubaína. Me dê, mulher. Olha a tubaína. Nós seremos os seus próximos embaixadores. Patrocina nós, miserável. Quem tá tomando tubaína aqui? Vamos. Vamos fazer uma campanha. Vai, querido, sai. Fazer um talk show com o Rodrigo Faro. Sai. Meu filho, Rodrigo Faro entrevistar no meio. Antes que ele saia, antes que ele desista. Sim, mas agora é meu amigo também. Me poupe. A plateia tá muito oriçada. Cadê? Tá muito oriçada. Nossa, a mãe grita demais, menino. Como é essa? Tá doido. Olha. E é uma esculhambação no povo. Ô, bagata, cara! Viado! Engraçado.
porque ele tá bom, né? Porque já comeu quatro pedaços. Ei, Cacá. Cacá, Vera. Eu preciso de uma plateia aqui pra vocês interagirem comigo. Vem a Leda também. Pra interagir aqui com... Aqui, olha. Ali. Ficam ali. Aí mesmo vocês estão. Aqui mesmo? Sim, todos aí. Quando eu pedir palmas, ou então a plateia tem pode intervir, tá? Isso, e aqui é o... Vamos ser... Cenário pobre da porra, né? Pronto, aí, cenário. Ajeita esse cenário, pelo menos. Essa é uma das casas que eu tenho, mais uma das casas. Eita, me dê uma pra botar pra alugar. Eu sou rica. Venha. Cadê o cenário aí? Ah, o cuscuz que ninguém queria já estão se fartando. Sim, como é o cenário? Não, o cenário eu só preciso que vocês batam palma quando eu pedir pra bater palma. Por favor, não interrompa a entrevista. Certo? E finjam que nem estão aí, só pra ter número mesmo. Beleza, agora eu tenho que fazer guarda. Boa noite, senhoras e senhores. Estou aqui com Simone. Tá animadíssima. Peraí, vamos pro café. Boa noite, senhoras e senhores. Estou aqui com Simone. E eu tô aqui com essa múmia. Péssima, peraí. Boa noite, senhoras e senhores. Estamos aqui para entrevistar ele, Rodrigo Faro. Estou aqui ao meu lado com minha amiga Simone. Uhul! Ele tá lascado. Vem cá, Rodrigo Faro, entra aqui com a gente. Obrigado. Senta aqui. Aplausos. Aplausos. Vem cá. Deixa eu fumar. Você grita demais, tá, meu amor? Fala mais baixinho. Viu? Se gritar, vai sair. Tá? Forte, viu? Coisa lá. Vamos lá. Senta aí, querido. Senta aí. Simone, você pega um banco pra você. Queria dizer que é um prazer estar aqui no seu programa, no seu talk show. Não começou ainda, tá? Pega um banco pra Simone. Pega esse banco. Tá ridículo, não tá combinando nada. Pega um banco pra Simone. Peraí, tudo aqui não paga. Tá tudo na mesma altura. Vamos ao lá. Vivo. Ao vivo. Ué, tô na mesma altura que é o marido. Ao vivo. Vem cá, Simone, senta aqui do lado de fora. Né? Só não peito. Vamos lá. Lucas, mais perto. É, só é porque se eu for mais pra perto, vai pegar só... Peito não. Vai. Posso deixar assim? Não, deixa assim, não. Deixa assim, peço por. Gente, estamos aqui fazendo uma entrevista ao vivo com ele. Não sei como ele topou, mas já que topou, vai ter que responder algumas perguntas. Perfeito. Faro, me conta uma coisa. Cara, você é Rodrigo Faro, né? Não. Como é, querido? Como é ser Rodrigo Faro, assim, pra... Ah, é esquisito, né? Eu quero saber disso, Começa assim. Começa assim. Com todo o programa assim. Deixa eu ir direto pra roda, não. Cuidado com as pernas. Cuidado com as pernas, vamos lá. Como é, Vera? A esposa tá na plateia. Rodrigo Faro, me diga uma coisa. Pois não. O que é que a gente pode fazer pra manter? Quantos anos de casado você com Vera? 22 anos. O que é que te mantém pra fazer o fogo aceso, querida? Ah, transar muito, né? Mentiroso! Não! Porque ela tá achando graça. Eu tô aqui pra provar. Eu tô provar que nem mentira. Alô? Alô? Não é mega, mais pra perto, toca no Rodrigo, por exemplo. Não existe um casal há tanto tempo assim, junto. Como é, velho? Nesse fogo. Boa. Eu lembro o seguinte. Você toma muita gemada? Não, eu tomo... Tome que esse modo? Sai, acabou a entrevista. Obrigado, viu, Faro? Obrigado. Mas já. Siga o Rodrigo Faro aí, viu? Mas já. Já. Então deixa uma palavra de luz aqui pras pessoas. O seguinte, queria deixar um recado. Vou pegar essa nota do mundo que eu sei. Espera, peste. Pia da. Vem. Como é que a banda é essa? Parecia um vibrador. Ei, doido! Ei! Eita, fia de uma... Cara, dou uma abandonada, viu? Gente, dá boa noite pro meu povo aqui. Obrigado, Rodrigo Faro. Obrigado. E lembre-se, o amor é igual ao papel higiênico. Diminui a cada cagada. Tem aquela piscina lá maravilhosa. Que Deus abençoe, a Bela abençoa muito mais. Me diga uma coisa. A próxima entrevista vai ser na sua piscina. Perfeito. Eu tô me convidando já. Vamos fazer um talk show. Dentro da piscina? Dentro da piscina. Ei, lá tem peixe. Lá tem peixe? Tem peixe. Mata e frita coisa. Tem peixe, tem tudo. Pode não fritar.